Nas primeiras semanas que nós estivemos lá, que ele sangou comigo e zangou-se com todas as mulheres da casa. Ele era um concorrente muito forte. Casa, ele punha-se assim nos cantos com uma cara de mau a olhar para nós. Eu não conseguia ir à casa de banho. Ele era um Halloween, portanto ele fazia... Eu não conseguia ir à casa de banho quando ele lá estava. Eu pedia ao Alexandre para ir comigo e à Dicla, porque era para eu não ir sozinha com medo que ele me fizesse alguma coisa. Mas agora, nas últimas semanas... É tão engraçado. Mas agora na última semana, antes disto acontecer, eu depois comecei a ver o lado bom que ele podia ter ali. Aquilo era uma estratégia de jogo, não achaste que aquilo era uma estratégia de jogo? Isso podia não ser o jogo dele, hein? Sim, e então comecei a puxar para o lado bom dele. Tanto que ele ia treinar, estava zangado, não queria dar treino. E eu e a Maria íamos imitá-lo a fazer o que ele estava a fazer. Cantávamos uma música que ele gostava muito e conseguíamos que ele se risse. Mas depois aconteceu aquilo e ele saiu. Bem, mas então vamos lá ver os teus melhores momentos para falarmos aqui de algumas dessas coisas. Olá, eu sou a Joana Machado Madeira, tenho 26 anos, sou humorista e vou arrasar. Joana Madeira. Ali, eu disse que era amor para a vida toda. Como está? Tudo bem? Fazer aquela coisa assim. Joana, que queres o quê? Queres que eu goce? Que tu, quando te mostrar isto, tu vais-me chamar de Big Boss. Oh! Super divertida e super disponível para personalizar todas as suas vontades. Afinal é mesmo assim. Coelhinha para ele. Contigo a minha vida toda. Quero amor para a vida toda. Yeah. Oh yeah. A dançar. Venha, se quiser dançar comigo. Eu só tenho problemas no saco, senão eu não consigo limpar. Estou a chorar, Joana. Estou, porque eu enervo-me. Eu não... Para com isso. Só bem, o que é que está aqui a passar? Estás a falar sozinha? Estou a falar com o meu amigo espelho. Oh, menina. Dá-lhe. Conquistá-la para quitar la farinha e o fermento. Vai, agora! Durante os tempos livres, eu preciso de fazer um programa de televisão. Porque foi para isso que... É isso que eu entendi, percebe? É fazer rir e não sei o quê. Pronto.